Salve galera, estamos aí novamente com mais um vídeo para vocês. E galera, no vídeo de hoje que a gente vai falar sobre algumas notícias de jogos aí. Vamos falar de Amazon Prime aí, galera. Vamos falar de jogos que poderão vir aí no ano de 2022, tá? Vamos falar sobre o Elden Ring e vamos falar sobre BF 2042, tá? Então, se você já quer saber mais sobre essas notícias, mano, já vai deixando o dedo no like, se inscrevendo no canal, deixando aquele comentário aí, cavalo moleque, pra dar aquela ajuda no engajamento do vídeo, beleza? Beleza! Então é nóis, deixa o like e bora pro vídeo. Seguinte, pessoal, a primeira notícia que a gente vai iniciar aqui é do BF 42, 2042, tá? Battlefield 2042. Galera, assinantes EA Play poderá jogar aí por 10 horas o game, tá? A partir do dia de hoje, dia 12, tá, galera? Então, aí quem é assinante EA Play poderá jogar esse game aí antecipadamente. A gente tá lembrando que o jogo ele está previsto para lançamento no dia 19, Sabia não? tá? Então eu vou deixar o link aqui também do jogo para você comprar direto no PlayStation, caso você queira, beleza? Mas segue a dica aí, se caso você tiver assinatura ou quiser pegar aquela assinatura de R$ 6 lá, mano, dá pra você jogar por 10 horas esse game aí, dá pra jogar muita coisa, beleza? Agora a segunda informação que a gente tem aqui é sobre o Elden Ring, tá, galera? Tanto pra PlayStation 4 quanto pra PS5 já está disponível a pré-venda do game, tá, pessoal? Bom, a beta dele já está sendo disponibilizada, né? A chave key já foi enviada aí pra quem se inscreveu lá aquele dia que eu dei a informação, tá? Se eu não me engano, era até o dia 1 de novembro. Quem se inscreveu naquela época conseguiu já a sua chave key e poderá jogar aí a beta fechada. Bom, tem rumores aí na internet de quem tem a chave key tá conseguindo compartilhar com o parceiro aí, com seu amigo, para poder jogar em duplinha aí, beleza? Não sei se é real, não cheguei a testar isso, tá? Mas é o que falaram aí na internet, tá, galera? Tá sendo possível isso daí. Se você fez esse teste e deu certo, comenta aqui nesse vídeo falando aí, pra geral também saber, pra galera aí que acompanha o canal tá ligado nisso daí também, beleza? Bom, a beta fechada ela vai ser disponibilizada no dia 12, tá, galera? Que é no dia de hoje. E aqui a gente tá na página oficial, tá? Eu vou colocar aqui minha data aqui, de nascimento, pra gente colocar aqui. Vamos lá. Beleza, aqui já tá aparecendo aqui então, galera, ó. Inicia no dia de hoje, né? Às 3 horas aí vai até às 6. Aqui são as sessões, as datas, né? Vai correr até o dia 14 e os horários, tá, galera? Então se atente a esses horários aí para você não perder nenhuma sessão. Basicamente serão 5 sessões de jogo aí de Elden Ring. Então aproveita aí com essa beta fechada, beleza? E a última notícia desse vídeo aqui, galera, é sobre a Prime, tá? Prime Gaming da Amazon, galera. Bom, eles prometeram aí que dará o Need for Speed Hot Pursuit, galera, em parceria com a EA Sports, tá? Em dezembro. Eles prometeram que vão disponibilizar esse game aí em dezembro gratuitamente para os assinantes aí, beleza? Beleza! Bom, é maneiro pra caramba, gostei demais, porque é um jogo muito bom, tá? E eles também estão prometendo mais 3 jogos aí em janeiro, galera. Só que ainda não sabemos quais serão esses 3 jogos, tá? Mas a Amazon aí falou que vai dar 3 jogos aí em janeiro. Então, fica ligado nessa notícia, porque ela é bem importante, muito da hora. A Amazon, ela tá trazendo aí alguns jogos aí que eles estão dando, cara, que são bons jogos, tá? Então tá valendo bastante a pena. Se você é assinante Amazon Prime, mano, tá aí a oportunidade de você conseguir talvez alguns games aí grátis, tá? Então, e é aquilo, né, galera? O que é grátis que a gente não gosta, né? Bom, galera, o vídeo de hoje então vai ficando por aqui. Se você curtiu, já deixa o like, se inscreve no canal e não esqueça de deixar o seu comentário, cavalo moleque, para dar aquela força pro canal aí, beleza? É nóis então. Se você gostou, se inscreve, comenta e não esqueça de ativar o sininho para todos, porque o YouTube não entrega o vídeo pra ninguém.